posto dele. Já viu uma coxa de crepe? Acho que fizeram um cafofinho aí embaixo. É. Caminhada, ó. Fez caminhada? Ah, treino com pé. Soldado ferido. Quase na metade. Imagina, filho. Esquadrilha da Fumaça, show de bola. Como é que é a vista aí? Bom, galera, o pico da pedra, o pico da pedra é até legal, mas tem o Esquadrilha da Fumaça fazendo manobra de jatinho na tua frente lá? Não tem, né? Ah, o urubu vai passar agora. Bateu. Caralho, velho. Caralho, passou no meio dos prédios. Ah, não. Cara, estamos lá na pensa na praia, como é que tá isso, cara? Trecho final. Já fiz isso em 70, saudade. Isso tem na natureza, sabe por quê? Porque ele serve de alimentação para os gambá, guaxinim, não é para o mundo. Valmir, o biólogo.